Oi gente, tudo bem? Meu nome é Julie, eu sou fisioterapeuta e hoje nós vamos ouvir os sons da ausculta pulmonar. O som pulmonar normal também é chamado de murmúrio vesicular. Agora vamos ouvir os sibilos, que são sons agudos que indicam uma obstrução, como no caso da asma ou da bronquite. Já os roncos são sons graves que indicam estreitamento brônquico, como no caso de acúmulo de secreção. Os crepitantes ou estertores finos são sons agudos de curta duração, como no caso de edema pulmonar ou pneumonia. Os estertores grossos ou subcrepitantes, eles são ouvidos durante a inspiração e toda a expiração, e indicam uma secreção espessa. Deixa o like se você gostou, e esse e outros resumos você encontra lá no Instagram Fisioterapia Fácil. Até a próxima!